Quando o ser humano está com a razão, Deus é o seu advogado. Ninguém vence o ser humano quando ele tem razão. Quem tem razão, forte ou fraco, vence sempre. O que é isso? Não é porque a Silvie, que apresenta é a cidade alerta, que tem benefícios ou que não se vê diante do caos. No sábado, meu pai minha mãe me chamou, minha filha, seu pai tá morrendo no caos Colina Azul. E meu pai teve dois AVCs, na verdade, isso foi eu mesmo que presenciei um deles, eu nunca mais quero ver uma cena daquela na minha vida. E eu quero aqui agradecer, eu disse que eu faria isso ao vivo, que eu tenho um dever até moral de fazer aqui. E quero agradecer que todo mundo chama ele de, de doido, quê? É doido mesmo, até conhece Cajuru, doido, doido, mas é quem está ajudando muita gente na saúde, foi quem me fez todo esse encaminhamento para que eu salvasse a vida do meu pai e agora todo mundo tá cuidando dele ali no Hospital Santa Mônica. Se vocês conhecessem o Cajuru do seu íntimo, o seu âmago, você saberia é, que na verdade é, existem homens ainda que pensam nos outros. É um cara desprovido de, de, de qualquer sentimento de, de apego a coisas materiais. É um cara que mata e morre por sua causa. É um sujeito que não existe mais. Gente como o Cajuru é, é, é gente em extinção. Eu admiro muito pela inteligência, por ele ser autêntico, por ele ser verdadeiro, carinhoso comigo. Eu amo o Cajuru. Em Brasília, uma e meia desta terça-feira, 7 de maio de 2008, não? Oito, oito, oito. calma, Cajuru. É rara data, Cajuru. 8 de maio de 2018, aqui Goiânia, Goiás, sem perder tempo, de imediato começa. A edição do almoço do seu telejornal A Voz de Goiás, pelas 26 redes sociais do Cajuru, na internet mundial. E, sem perder tempo mesmo, eu estou pasmo com o vídeo que acabei de ver aqui até onde vai a violência humana e o motivo tão banal que vocês não vão acreditar. Goianienses, goianos, brasileiros do país e fora do país, meus únicos patrões, meus amigos, minha gente. É o um vídeo do dia no ar. Veja bem: sargento do Corpo de Bombeiros, Aeroporto de Brasília. É inacreditável, não, era Vasquez? Ele perdeu o voo, não foi isso? Ele chegou atrasado no aeroporto, correto? correto? Ele perdeu o voo, chegou atrasado no aeroporto, olha a reação que ele teve. Próximo ao embarque ali, as pessoas em pânico, porque se ele estivesse armado, pelo vídeo eu não consegui ver. Você chegou a ver? Parece que ele não está armado, né? Parece que não. Graças a Deus. Porque se ele estivesse armado, ele teria matado gente. Com certeza. Eu repito o motivo banal. Ele perdeu o voo, ele chegou atrasado no aeroporto. Ele sozinho. Gente, ele pegou barra de ferro, ele pegou o, o, o que estava na frente, ele pegou. Veja a imagem por fineza e tire a sua conclusão e comente à vontade no facebook.com/cajuru-goiás e suas opiniões são mostradas neste nosso cenário virtual aqui na frente em legenda com a sua foto, o seu face, o seu nome, e, naturalmente o que você pensa. Manda para o ar. Impressionante, Melissa Garcia, nossa nova apresentadora da edição da noite do Telejornal A Voz de Goiás, ao vivo aqui do Gabinete 44, o Gabinete da Verdade e da Justiça. Aqui Jorge Cajuru, seu empregado público, 100% antipolítico, graças a Deus e prazerosamente voluntário, pois eu, Jorge Cajuru, com provas documentais e cabais, graças a Deus, eu não uso um centavo do seu dinheiro público aqui na Câmara. Nem água, nem café, nem jornal. Rigorosamente nada. Nada. Porque não preciso, graças a Deus. Eu fiquei assim pensando. Vitor, se esse sujeito estivesse armado, hein? Ele até lembra um pouco o Dudu Oritana, não? Não, não, não em atitude jamais. O Dudu, Dudu uma moça, né? Ah, mãe, eu sou bravo, né? É, não, nada, bravo, nada. O Dudu, aliás, Vitor, o Dudu bateu em quem até hoje? Eu Você viu alguém, hein? Lembra daquela mentira que ele falou que deu um soco no cara da padaria, lembra? É. Nada, nunca bateu em ninguém. O Dudu Oritana, uma moça, não bate em ninguém. Agora é um perigo. Aliás, Luana, esposa do Dudu Aritana, que trabalha no Tribunal de Justiça. Um aviso a você. A nossa nova companheira aqui do gabinete, Melissa Garcia, já está sendo chavecada pelo Dudu Aritana. E agora mesmo ele conversando com ela, a convidou para ir do Estádio Serra Dourada. E mais, ele pegou na perna dela. Eu vi. E aqui comigo é assim: não tem off. Não tem off. Ok, Luana? Mãe do Duduzinho, casada com Dudu Aritana. É aquela frase que você criou sobre ele. Isto é um malandro. Exatamente, literalmente. Agora, gente, isto é um louco ou não? Veja a imagem. Esse cara aí só pode ser doido. Um sargento do Corpo de Bombeiros no aeroporto de Brasília. Ele chegou atrasado no aeroporto, perdeu o voo, e aí jogou a culpa em todo mundo. Ele começou a. É, ele pegou essa barra aí, né? E jogou no cara, literalmente, olha lá, ó. Jogou no policial. Ó. O cara que eu falo é o policial, né? Ele jogou, jogou a primeira, né? Depois ele jogou, depois ele jogou outra, não jogou? Olha lá, olha lá. Essa, essa é a primeira. Agora ele joga. Ok, ele joga no policial, okay. esse, esse é o policial, não é? é? Um ele acerta com a barra da é, sala de embarque do aeroporto internacional de Brasília. E outra ele joga a barra no policial. Então, graças a Deus que ele não estava armado. Agora, gente, que ponto chegou a violência humana, hein? Você que veio do Rio de Janeiro, Melissa, quando a gente morava lá no Rio? Eu sinceramente eu nunca cheguei a ver isso lá no Rio de Janeiro. Agora o Brasil inteiro está assim. As pessoas estão né, sem calma. O mundo está vazio, não está? O mundo está inculto, vazio. Eu não sei o que vai acontecer esse ano. Eu, eu, eu não sei se vocês concordam. Aqui nas 26 redes sociais do Cajuru, o agradecimento diário e prazeroso por mais de 3 milhões e 615 mil seguidores. Eu estava conversando ontem com um procurador da República. Doutor Mário Lúcio de Avelar, aquele que prendeu Jader Barbalho, o maior corrupto do Pará. Senador Jader Barbalho. Eu estava conversando com ele, com o publicitário Marcos Vinícius Queiroz, proprietário da Rádio Jovem Pan FM em Goiânia, ontem. Eu vou dividir com vocês antes do principal assunto aqui da Câmara, que eu já vou para ele em um minuto. Prestem atenção. Nós estamos melissa Garcia a Lidiane não, não tinha chegado me parece que ainda lá na hora do café à tarde uma conversa é sobre vocês vão saber logo é sobre um projeto para revitalização dos rios araguaia e Tocantins, um projeto lindíssimo que eu estou dividindo com um dos maiores ambientalistas do Brasil, meu amigo pessoal de Palmas, no Tocantins, o Divaldo, que é um brasileiro conhecido no mundo inteiro. Então, a gente, a gente estava ontem tratando desse meu projeto, que se Deus quiser, vou conseguir para o meio ambiente, para salvar o Rio Araguaia, infelizmente essa é a heredade. E, consequentemente, a verba federal... Iria para o Rio Araguaia e também para o Rio Tocantins. Aí no meio da conversa, dois temas. O primeiro, estamos a 38 dias da Copa do Mundo, não é isso? Hã? isso. 38 dias. Eu pergunto a vocês aqui, o sexteto. Vocês estão percebendo que ninguém fala de Copa do Mundo? Eu só fala de política. Ninguém fala. Fala de política ou fala de outro assunto? Copa do Mundo! Eu vivi 40 anos no futebol. Hoje, odeio. Não gosto nem de vê-la nem falar. Mas eu, eu saio, eu converso com as pessoas. Eu, eu, eu não estou ouvindo ninguém falar de Copa do Mundo. Há 38 dias. Estamos, a, consequentemente, há quantos meses da eleição? Estamos, é, Cinco meses? É isso? Cinco ou seis? Seis. É. Seis meses das eleições mais importantes do país. Essa de 2018 é uma eleição que nós temos que considerar importante. Tem que haver alguma coisa até porque a sociedade brasileira quer, quer o fim completamente da corrupção e quer gente diferenciada, né? Eu até comento muito sobre a eleição terremoto aqui na Câmara, não porque pouca gente se lembra disso e tem cultura para isso. Desculpe a verdade. Você, por exemplo, não lembra? Você lembra em 1973 na Dinamarca? Como se chamou a eleição na Dinamarca em 73? Então fala, você estudou? Fala o... A eleição, terremoto. A eleição o quê? Terremoto. terremoto. Por que então? Vamos ver se você sabe. Porque a população não nenhum... é. Ele sabe porque eu contei para ele, entendeu? <laughs> ele nem sabia de eleição terremoto. Então na Dinamarca, é claro, eu juro, o Brasil não vai acontecer isso. Eu juro. O Brasil não é a Dinamarca. Tudo bem, mas muita gente está pensando como em 73 os dinamarqueses. Todo político estabelecido perdeu a eleição, em 1973. Por isso foi chamada de eleição terremoto na Dinamarca. Então, esse é um ano que pode acontecer tudo, de tudo, nas eleições. Em 30 segundos, uma notícia que muitos tucanos estão alegres, hein? PMDbistas. Tem muita gente alegre com essa notícia que foi confirmada hoje. Então, os dois assuntos. Copa do Mundo há 38 dias ninguém fala de Copa e eleição também não se fala não se fala de eleição ontem se falou de eleição por quê porque o Mário Lúcio ele é candidato ao governo tampão no Tocantins o Tocantins tem eleição agora dia 3 de junho no estado do Tocantins bem próximo nosso que já foi Goiás do Estado de Goiás. Então no Tocantins eleição agora tampão porque o governador foi cassado, Eleição agora dia 3. Então se falou da eleição porque agora é dia 3. Agora a eleição de outubro também ninguém fala nada. Eu não vejo. Você vendo? Alguém falar? Muito pouco. Muito pouco, né? Muito pouco. E Copa do Mundo 38 dias quase ninguém fala. Agora a notícia do dia é essa que eu Quero passar para vocês e já, já vou para o principal assunto, porque hoje aqui a câmara lotou, a galeria encheu <laughs> e os feirantes. da feira Rip de Goiânia conhecidíssima e gera milhares de empregos. A feira Rip conseguiu mudar uma lei na Câmara, hein? Veja a força que você tem. Basta você querer. Aquele meu sonho quando eu fui eleito. O mais votado da história dos 84 anos de Goiânia, no dia do meu primeiro pronunciamento, eu fiz essa proposta, não sei quem se lembra, que o meu sonho era todo dia ver a galeria da Câmara lotada, como hoje, terça-feira, 8 de maio de 2018, aconteceu. Hoje. Mas tinha que ser assim todo dia. Aí vocês vão saber o que, que mudou. Você mudou, conseguiu mudar uma lei, uma lei. O regimento interno da Câmara foi mudado hoje durante a sessão por causa dos feirantes que lotaram a galeria da Câmara aqui em Goiânia. A notícia do dia, preste atenção, goé, no ar. Bem, simplesmente ele comunicou através do seu Twitter. Aí está a foto. O ex-presidente do Supremo Tribunal Federal, o ex-ministro Joaquim Barbosa, deu uma notícia que alegrou muitos candidatos à presidência da República. Muitos presidenciáveis estão rindo. Ele confirmou que, por questão pessoal, não mais será candidato à presidência da República. O Joaquim Barbosa, para quem não sabe, nas últimas pesquisas, inclusive a última do Data Folha, que para mim é a mais séria, é a única que eu confio, primeiro porque eu trabalhei na Folha de São Paulo três anos como colunista. Eu conheço a direção, conheço a família, conheço toda a história da Folha de São Paulo. A Folha de São Paulo não se vende, a pesquisa dela é séria mesmo. Tanto que quando ela vem fazer pesquisa em Goiás, ela traz a equipe de São Paulo. Ela não faz pesquisa com goianos, ou com mineiros, quando ela vai fazer em Minas, ou com baianos, quando ela vai fazer na Bahia, ou cariocas, quando ela vai fazer no Rio de Janeiro. Por quê? Porque ela tem medo dos candidatos comprarem os pesquisadores. Então ela tem a equipe dela própria. Gente que vive deste emprego na Folha de São Paulo. Portanto, o Datafolha é confiável. O Datafolha estava trazendo já o Joaquim Barbosa em terceiro lugar. Isto sem o Lula, perfeito? Em terceiro lugar. E ele desistiu. Não quer mais, alegou que é uma questão pessoal. Aí está a nota publicada no seu Twitter nesta terça-feira. Então vamos de imediato para o bafão do dia, a hora certa. Uma, mas por que essa demora para falar a hora? Você sempre falou rápido, não entendi. Você falou uma e quarenta e seis. Você é devagar assim também naquela hora? É? Ah, um pouquinho. Hum, deixa me falar o que é precoce, inclusive. Uma e quarenta e seis. repita. Uma e quarenta e seis, manda para o ar o bafão do dia. Tem que rir, tem que rir. Bem, o que aconteceu na Câmara você vai saber agora. Primeiro, o Dudu Oritana fez as imagens fora, antes de começar a sessão, nove horas da manhã. Eu estava entre oito e nove na reunião da CCJ, onde sou um dos sete membros votando nos projetos de lei que chegam semanalmente para nós. Aí as imagens. Esse é o divininho que representa a feira Ripe. agora volta a imagem com áudio, porque fora da Câmara ele já fazia o movimento para os feirantes invadirem no bom sentido e lotarem a galeria da Câmara hoje, com toda a razão, porque o prefeito Iris Rezende prometeu e não cumpriu com eles, e vocês vão saber agora as razões e vão emitir as suas opiniões no facebook.com/cajuru. Goiás. Vamos agora com o áudio, então, esta imagem por fineza. Essa é casa de leis, essa casa que é a casa do povo, a fera hippie, pede é socorro. Vereadores que estamos apoiando. Daqui a pouquinho estaremos aí dentro para podermos pegar a assinatura do vereador do povo Jorge Casuru, do vereador Felizberto Tavares, da Tatiana Lemes do vereador Lovandir e dos demais, aqueles que realmente se preocupam com a fera Ribe, estamos aqui para buscar essas assinaturas. O documento já está feito, o ferente só quer a assinatura dos senhores vereadores dessa Casa de Lei. A Feira Ribe é nossa! A é nossa! Para nós e para Deus, agora... A feira hippie em movimento Feira hippie forte Feira hippie em movimento Na Câmara de Vereadores Bem, esse então o um movimento Na parte externa da Câmara Ainda não havia começado A sessão plenária Nove horas e dez minutos Começou de repente a invasão no bom sentido. Câmara lotada. As imagens lotadíssima. Eles gritando. Aliás, eu agradeço. O meu nome foi o mais gritado, o mais ovacionado. Muito obrigado. Não tinha motivo, até porque é minha opinião. Todo mundo já sabe na feira hippie qual que é. Só que, infelizmente, não é a opinião do prefeito Iris Rezende. O prefeito quer acabar. O que esses feirantes querem, aí eles estão combinando né, o, o casal, que foi o Divininho, com a Maristela, que queriam falar. Normalmente aqui na Câmara, a tribuna livre para populares usarem a tribuna é só na quinta-feira pelo regimento interno da Câmara. Só na quinta-feira, 10 horas da manhã. Hoje, começou com o Lucas Quitão, eu, Elias Vaz, Felisberto Tavares também, e nós, o Elias e eu, fomos falar com o presidente André azevedo que estava radical a princípio, e que acabou sendo grandioso e acabou de vez com essa bobagem de que só na quinta-feira as pessoas que vêm aqui para alguma reivindicação, principalmente quando é justa, no caso da feira RIP, que é justíssima, não poderem falar. Ah, não, é só na quinta-feira, direito de 10 minutos e pronto, acabou. Aí hoje não, hoje mudou. Então, a feira RIP veja a força das pessoas. Como ela lotou a galeria e começou a gritar sem parar e começou a pedir e como nós, vereadores, conseguimos convencer o presidente André Azevedo, e eu perdi a paciência depois, porque, gente, na hora que ele se convenceu que ele foi grandioso, que ele foi democrata, já era para passar a palavra para os feirantes. Vamos saber da reivindicação deles e de como foi a conversa deles com o prefeito Íris Rezende, que não cumpriu nada do que combinou com eles. Como sempre, o prefeito Íris. Né? Não é de combinar nada que ele promete. Tem sido assim nessa sua gestão. Né? E aí o presidente da casa fez esta observação, acabou, mudou o regimento interno da Câmara. Ou seja, ah, não, isso não existe, não pode mudar? Claro que pode. Se, te, se, a, se a casa está lotada, se as pessoas estão aqui. Numa terça-feira, por que, que elas precisam esperar quinta-feira? Por causa de dez minutos? Porque normalmente a sessão tem três horas. Nunca dura três horas. Às vezes dura uma hora e meia só. É uma perda de tempo, às vezes, aqui, total. A maioria das sessões são frustrantes. Essa é a realidade. Pouca gente com dom de oratória. É Infelizmente, projetos. Vocês já sabem, né? Tem de tudo, né? Tem o quê? Tem dia, tem dia do. Quem? Fala aí, vai, fala. Dia do Saci, o que mais? São o quê? São Benedito, né? Hein? Dia da Pamonha. Então tem, tem cada coisa aqui. E aí, gente, um assunto sério, pessoas que querem trabalhar. Querem indignidade, só isso. O presidente finalmente foi democrata. Vamos vê-lo. E inclusive cumprimentá-lo. A partir de agora, a Tribuna Livre é terça, quarta e quinta. É quando a mesa diretora entender que deve, porque aqui será feita a vontade do povo acima de tudo. Eu não vou mais aceitar desgastes junto à população em nome de outros, uma vez que os outros não assumem as posições anteriormente assumidas. É só isso. A decisão é da mesa e a partir de hoje, Tribuna Livre é todo dia, de acordo com o entendimento da mesa. Questão de ordem, vereador Jorge é só isso. É Obrigado livre. Obrigado Obrigado presidente eu, eu, eu só lamento Porque a própria música diz Todo artista Deve ir onde o povo está Eu só lamento E há 20 minutos Há 20 minutos O senhor já teve a sua posição grandiosa Portanto 20 minutos Estamos perdendo tempo aqui e deveríamos ouvir o representante. Vamos parar de falar, chega de debate nosso, e vamos ouvir o representante aqui. Que já são, são 10h40 da manhã. Vamos parar de falar. Suspenda a presente sessão por 10 minutos. Convido o senhor é, Valdivino da Silva para falar em nome da Associação de Feirantes da Feira RIP, uma vez que ele é o presidente. O senhor tem a tribuna 10 minutos. Eu quero aqui hoje expressar um pouquinho do que nós estamos vivendo dentro da feira RIP. Hoje, essa feira RIP, que nós percebemos que, por parte do poder público, nada é investido ali dentro, no sentido de nos ajudar. Hoje o que nós encontramos é barreiras, é dificuldade para que a nossa feira a cada dia melhore. Quando a gente fala de dificuldades, por quê? Há mais de 10 anos, nós viemos lutando por esta bandeira de trabalhar na sexta-feira, a partir das 7 da manhã. Levamos pesquisa para o ex-prefeito, que até faleceu, com mais de 6 mil assinaturas. Mas, infelizmente, quando toca de trabalhar na sexta-feira, Parece que existe um enigma, parece que existe uma força negativa muito forte para não deixar que isso aconteça. Aqui hoje, por que nós estamos aqui hoje? Porque o único recurso que nós temos agora, já sentando três vezes com o prefeito... Ele, no primeiro momento, ficou sensível. No segundo momento, ele confundiu se era na, na quinta-feira. Não, era na sexta, prefeito. No primeiro minuto de sexta-feira, nós iremos colocar a Ferraz. Ele achou, pediu para o secretário Ricardo fazer a logística, criou um comitê que está noticiado pela imprensa. Um comitê para a gente estudar a logística disso tudo. Mas eu quero falar aqui para cada vereador que está aqui, que nós, de antemão, já agradecemos pela assinatura dos senhores. Agora eu quero falar para os senhores que ainda alguns não assinou, mas eu quero sair daqui com a. O problema não é o vereador que assinou. Eu fui, inclusive, o primeiro a assinar. O primeiro nome lá, a Feira Rip tem lá, Jorge Cajuru. É o primeiro nome lá. A questão é que ali, vereadores do Íris, ou seja, da base do governo, vereadores iristas, alguns assinaram porque já sabem a decisão do Íris. Ele não quer a feira. Ele não aceita esse pedido de trabalhadores dignos, de feirantes, né, para sexta-feira. Vocês prestaram atenção no que ele falou? Ele disse que na primeira reunião com o Íris, o Íris aceitou, foi sensível, tudo bem, tudo tranquilo. Bom, aí não deu nada certo. Voltaram, então, para conversar com o Íris pela segunda vez. Na segunda vez, aí vem aquela do Loló, que vocês ficam chateados comigo. Ela, é O pessoal fica chateado. Aqui, Melissa, Loló, sabe quem é Loló? Você é carioca, não sabe quem é Loló? Melissa Garcia, apresentadora de avós. De Goiás, edição da noite, 7 horas. Uhum. Loló, o que, que é Loló no Rio de Janeiro? Ah, Loló no Rio de Janeiro é isso? É. é? Ela falou que Loló no Rio de Janeiro? Não, não é. Ah, é aquele negócio do Aécio Neves? Não, que o Aécio Neves. Não. Nem isso, não. Não. O ah, que, que é Loló, então? Aqui também. Ah, é a mesma coisa, então, aqui, tanto no Rio como aqui. Que é? Loló é o quê? Aquela. Su... Ah, uma substância que a pessoa cheira e fica doida. É isso? Aí chama a pessoa de loló. Mas não é o caso do íris. O loló que a gente usa pro íris é que ele tá gagá. É. Tipo Lele lelé da cuca, então. Lelé. Então não é loló, gente. É lelé. É, Gabriel. Lelé, lelé. O íris o, o tá lelé. Porque na segunda reunião com os feirantes, ele virou e falou assim, não, tá tudo certo. É na quinta-feira, né? Aí eles, não, prefeito, nós queremos na sexta. Ele, na segunda reunião ele achou que era quinta. Aí ele enganou os caras. Não, então vamos ver, vamos, é, vamos definir com o secretário é, a logística. Que, que logística? Que logística, meu Deus do céu? Isso basta a vontade pública. Só querer. Prefeito, só querer. Pronto, gente, concordo. Vamos ver lá a questão de trânsito, vamos analisar tudo e tal. Vocês vão ter o direito, vocês querem trabalhar. Só isso. Sim ou não? E ele está enrolando. E aí, depois que terminou a fala do Divininho, representando os feirantes da Feira Ripe de Goiânia, e todos sabem o que significa a Feira Ripe aqui em Goiânia, simplesmente eu usei a palavra de novo porque eu odeio hipocrisia. E o Brasil é. Penta campeão mundial de hipocrisia, ou hexa, né? ou hepta, sei lá o quê. Né? Vai ser hipócrita esse país e na classe política, então, pelo amor de Deus. Então fica a gente jogando para a galera, não, contem conosco, feirantes. Não se preocupem, feirantes, nós vamos lutar por vocês. Lutar nada, não acreditem. Claro, alguns sim. Mas como? Tem que ir lá no íris. São 35 vereadores aqui. Se todos quiserem, e foi isto que eu propus hoje, eu fiz essa proposta no plenário. Vamos sair daqui, vamos marcar uma audiência com ele? Não é possível que ele não receba os 35 vereadores? E vamos lá com dois líderes da Feira Hippie e vamos de uma vez por todas saber a posição dele. O senhor vai ou não ver esta classe que gera tantos empregos? somente entre eles são quase 9 mil feirantes perfeito então o senhor vai resolver ou não porque há quanto tempo são 16 meses de mandato e durante a eleição ele pedindo voto na feira rip ele foi lá subiu no caminhão no carro de som e prometeu para eles ele fez promessa para eles lá então, eles estão cobrando aquilo que foi prometido para eles. Somente isso. Essa é a realidade. Então, agora tem que acontecer o quê? Ir lá, a Câmara que reunir, os vereadores terem coragem, independência, e não rabo preso com o íris, e cobrarem do íris uma solução. Ou então vai para o Ministério Público, vai para a Justiça. Essa é a realidade. Não tem outra solução. Eles vieram e ficaram aqui no gabinete 44 comigo, meia hora conversando. Eu disse a eles, gente, eu odeio hipocrisia, não precisa me agredir, é, aliás, não precisa me agradecer nada, agredir, que é isso? Não precisa me agradecer em nada, eu estou falando a verdade. Não, Caju, mas só você que falou isso, que propôs isso e tal. Eu, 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 eu fiz uma proposta que é a, a única é, que eu vejo com é, chance de, de acordo. É, é, é o vereador ir lá e conversar com o prefeito juntamente com vocês. Não dando certo, vamos ao Ministério Público. Vocês façam abaixo assinado, tudo e tal, e vocês tentem na justiça. Senão não adianta. Porque o Íris já avisou os vereadores dele que ele não quer saber dos feirantes da feira hippie, pronto, acabou. Ele quer acabar. Essa é a realidade com a feira hip. Essa é a realidade. Hora certa? Duas horas e dois minutos. Repita. Duas e dois da tarde. Agora ele falou baixinho, né? Não, não falou tão é, devagarinho. Eu posso lhe fazer uma proposta, Melissa Garcia, para a noite? Você que começou ontem? Que sucesso, hein? impressionante, hein? Gente pedindo já o seu WhatsApp, pedindo o seu Instagram. Eu dou o meu WhatsApp no ar. Você daria o seu também, não, né? Você tem medo, né? Hã? Tem medo, né? Cuidado, aqui em Goiânia está cheio de Dudu por aí. Dudu que você encontra mais, hein? Cuidado, hein? Você vai ser chavecado pra caramba, hein? É, cuidado. E aí, muita gente elogiando ontem, né? A Naira e a Paloma apostam que é um fã-clube pago. É. Que é uma família grande do Rio de Janeiro. É... Paloma garantiu que a família todinha do Rio, os amigos, as amigas, as amigas, hein? ela me chama de Cajas. Ela fala, e aí, Cajas? Olha, só que no ar ela não usa o sotaque, né, hein, Laerte? Como é que ela fala? Ela fala, Vastes? Laerte, Vastes? Uma coisa que eu não consigo entender, para encerrar o programa aqui, uma coisa que eu não consigo entender em vocês, cariocas. Eu morei no total, nas duas vezes, 15 anos no Rio de Janeiro. 15 anos. Graças a Deus. E esse moço que vai falar para você, que já foi no Rio de Janeiro, ele vai dizer para você, conforme eu te contei ontem, que ele, que ele morou na Sertã Betiba. O que ele falou? Morou lá. O moço não existe essa avenida. É a avenida Sernã Betiba. Sertã Betiba não existe. É. E, e, ele, e ele monta foto, né? Ele, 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 ele montou foto dele, sabe onde? No bar do Jobi. Lembra que a gente, nós dois íamos muito no Jobi, né? E ele já montou uma foto dele no Jobi, e aí eu falei para ele, é mentira, você não está aí no Jobi. Né? Aí ele falou assim, então eu vou te provar que eu estou. Sabe o que ele fez? Ele montou o Zeca Pagodinho com ele, só que você vê, você é um gigante, um elefante, né? Olha o tamanho dele. Então o Zeca Pagodinho virou um anão, e ele um elefante, e ele abraçou o Zeca Pagodinho assim... Quase que ele enforcou o Zeca Pagodinho, né? Eu falei, lamentavelmente eu quero te comunicar que o Zeca Pagodinho nunca foi no Jobi. <laughs> o Zeca gosta da Barra, fica lá na Barra, papelada, né? então ele vai para o e tal, né? Ou Xerém, né? Mas uma coisa que eu não consigo para terminar. É, vocês aí que são cariocas estão vendo o programa A Voz de Goiás, edição do almoço hoje nessa parte descontraída aqui. Melissa, por quê? Eu tive quatro namoradas cariocas. Por que que as mulheres cariocas falam sexta? Você tem explicação para isso? Porque a palavra é o quê? Sexta é S E X T A. Então sexta. Por que que vocês falam sexta? Vocês colocam um i na palavra. Porque sexta? Ah, porque, sexta? porque o quê? Ah, porque sexta é de pão. E aí vocês falam sexta? Sexta. Sexta, sei. Sei. É. Tá certo, tá certo. Eu tive uma outra. Eu tive uma outra que falava. Então, só pra terminar agora. Eu tive uma outra que falava, sabe o que comigo? A gente ia, sabe aonde? Você foi, uma vez você foi comigo lá. Lá naquela praia de Gurumari. Lembra? Lá no final da barra. Praia de Gurumari. Que é uma delícia, né? É, tem um camarão na moranga ali, que é maravilhoso, né? É, a barraca do Carlinhos, o Carlinhos tem uma barraca lá. Bom, final. Ela virou e falou assim para mim, eu detesto. Eu falei, por que, que você falou detesto? A palavra não tem i. Agora você pode me explicar por que, que vocês cariocas falam detesto? Sexto eu entendi então. Vocês falam sexta, porque cesta é de pão, né? Perfeito. Agora, e deteísta? Por quê? Essa você não sabe. Você vai pensar essa semana. Mas você concorda? Normalmente carioca não fala assim? Deteísto. Não é deteísto? É xereton. A gente coloca o E. Sheraton. O hotel É, Não tem o E. A gente coloca o E. Vocês colocam o E. É. Sheraton, A gente coloca o E. Xereton. Perfeito. Perfeito. Tá certo. Oritana, hum. Você já teve alguma namorada carioca? Sim. Teve como é que era o nome dela? Fabiana. Fabiana? Morava ah. onde? No Aterro do Flamengo. No aterro do Flamengo. É. Você ia lá? O aterro do Flamengo fica perto de quê? Do Shopping Rio Sul. Do Shopping Rio Sul? É, o aterro vai até. A... Hum. E o que mais que fica perto é. do aterro? Não não não, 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 não me venha, não me venha com chorumelas. Eu estou perguntando, além do shopping Rio Sul, o que mais tem próximo ao aterro do Flamengo? Por favor. Ah, tem muita coisa boa lá. Tá lá. Tem muita coisa boa lá. Gente, isso é um mentiroso de primeira qualidade. Moço, o Aeroporto ah, Santos Dumont. É museu, <laughs> museu de Arte Moderna e o Aeroporto Santos Dumont. E o de Obio, onde eu. Vi. Que bar do Jobim, moço. O bar do Jobim não tem nada a ver com a terra do Flamengo. E para encerrar a gente aqui, a gente aqui nós não deixamos nada sem, hein? Veja quando o Dudu Aritana, que é a voz dos bairros, mentiu para mim que estava no Rio de Janeiro. Olha lá, ele montou uma foto com o Zeca Pagodinha. Tem condição lá? Olha aqui. <laughs> hein? Hein? Aqui, primeiro que eu falei para ele que era mentira, você está vendo aí, Melissa? Eu falei para ele que era mentira porque ele estava sem camisa. Eu falei: no e o bar do Jobi não aceita ninguém sem camisa. Olha, aí, ele sem camisa, e se ele devia estar tá num bar aqui em Goiânia, perfeito? Lá no Parque Amazônia, onde ele mora, num boteco ele, ele lá com o Bezinho em algum lugar, ele, né, sem camisa, e ele falou que estava no Rio, no bar Jobbi. Olha aí. Exemplo. Aí ele pegou e mandou, como eu falei que era mentira, ele mandou e botou o Zeca Pagodinho atrás dele, <laughs> com, copo de, com copo de cerveja, naturalmente. Né? Mas vocês não acharam aquela outra foto, aquela que ele parece. Hein? Não achou não? Não achou não, Vitor? Agarrado, agarrado com o Zeca Pagodinho, parecia um elefante abraçado no Zeca Pagodinho. Não, parecia não, era um elefante. Literalmente um elefante abraçando o Zeca Pagodinho. Palácio, Palácio do Catete também no aterro do Flamengo. Né? Olha aqui, esse aqui abraçando o Zeca Pagodinho, esse aqui é normal. Põe, esse é, esse é o Arlindo, não é? é. O Arlindo Cruz, não é? Não é isso? Esse aqui é normal. Essa é uma foto normal. Agora, você, imaginem o Dudu Oritana, que é o dobro do Arlindo, né? abraçando. você não achou não? Não achou? Não. Quem achou? Cadê? Ah, não. não tá? Não, Mandou eu... aí, ai, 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 tá, achou, achou. Aí, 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 Melissa. Manda pro ar. Aí. Dudu Anitana mandando foto pro Cajuru mentindo que estava no Rio de Janeiro com o Zeca Pagodinho no bar do Jobi. Vejam se não é um elefante com o Zeca Pagodinho. Você vai colocar no ar? Você está tentando colocar no ar? É isso? É. Ou você está poupando o Dudu? Olha lá, olha lá, olha, olha lá. Olha lá. Está é, vendo? Olha, olha Hein? Parece um menino, não. É Parece um, né? Cai entre nós, um elefante, né? Olha aí. Olha lá. E ele botou o Zeca Pocadinho abraçando ele. Veja o que, que a internet faz, né? Você mente com a maior cara de pau. E ele não é desse jeito, né? Até porque do jeito que ele está aqui, ele podia ir para um hospital direto, não? Hein? Hein? A foto é original? Essa aqui, é ah, na verdade ele, ele se colocou no lugar do Arlindo Cruz. Ele montou, não é isso? Que filho da mãe. Duas <laughs> e onze, agradecidíssimo a qualquer momento em edição extraordinária. E às sete horas da noite, ótimos assuntos com a Melissa Garcia apresentando a edição da noite do seu telejornal A Voz de Goiás continuamos no trabalho aqui no gabinete e também vamos agora é todo dia tem que ir né vamos ali no centro diabético o primeiro do Brasil que já vai ser inaugurado na primeira semana de junho e depois de amanhã será inaugurado às quatro horas da tarde o centro cirúrgico para cirurgias diabéticas e bariátricas gratuitas para todo o estado de Goiás serão atendidos 120 pacientes por mês. Cajuru não é íris, não. Cajuru, quando promete, cumpre. E vai atrás. Mesmo que sozinho, às vezes, com alguns ajudando, mas vai. Né? Palavra dada, você vira escravo dela. Então a Melissa volta às sete horas da noite. E se você quiser agora à tarde, vá lá comigo para você conhecer o prédio ali na Anhanguera com a Alameda das Rosas. Vocês... É, que passam ali pela a esquina com a Alameda das Rosas, já estão vendo ali vai funcionar o Centro Diabético de Goiás. Agradecidíssimo. <music> Hã?